Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam sempre convosco. Estimados irmãos, o Senhor convoca-nos todos os dias para a sua mesa de Eucaristia, para que, unidos a Ele, façamos da nossa vida uma ofrenda agradável ao Pai. Hoje, em toda a Igreja e particularmente na Europa, celebramos Santa Edith Stein, esta carmelita judia de nascença convertida à fé cristã e que depois entrou no Carmelo. É um exemplo de alguém que fez da sua vida uma ofrenda ao Senhor. Toda a sua vida foi uma busca constante do rosto de Deus e foi encontrá-lo na pessoa de Jesus. Vamos nós, ao celebrar esta Eucaristia, unirmos-nos a todos aqueles que dão a sua vida a exemplo do Mestre que é Jesus. E que a Virgem Maria, sob cujo olhar nós celebramos este sacramento de seu Filho, nos ajuda a celebrar santamente estes mistérios e a fazer da nossa vida um dom como ela também o fez. Diante do Senhor, reconheçamos humildemente as nossas faltas, peçamos perdão para celebrarmos dignamente esta Eucaristia. E confessemos os nossos pecados. Confesso-me a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos, e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoa os nossos pecados e nos conduz à vida eterna. Amém. Thank you.
Oremos. Senhor, Deus dos nossos pais, que conduzistes a mártir Teresa Benedita ao conhecimento do vosso Filho crucificado e à sua imitação até à morte, concedei que pela sua intercessão todos os homens conheçam o Salvador Jesus Cristo e por ele cheguem à perpétua visão do vosso rosto. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus e convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo por todos os séculos dos séculos. Leitura da profecia de Oseias. Eis o que diz o Senhor: hei de conduzir Israel ao deserto e falar-lhe ao coração. Ali corresponderá como nos dias da sua juventude, quando saiu da terra do Egito. Naquele dia, diz o Senhor, farei de ti minha esposa para sempre, desposar-te-ei segundo a justiça e o direito, com amor e misericórdia. Desposar-te-ei com fidelidade, e tu conhecerás o Senhor. Palavra do Senhor. Escuta e inclina-te.
O Senhor esteja convosco. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Mateus. Naquele tempo, disse Jesus aos seus discípulos a seguinte parábola. O reino dos céus pode comparar-se às 10 virgens que, tomando as suas lampadas, foram ao encontro do esposo. 5 eram insensatas e 5 eram prudentes. As insensatas, ao tomarem as suas lâmpadas, não levaram azeite consigo, enquanto as prudentes, com as lampadas, levaram azeite nas almotólias. Como o esposo se demorava, começaram todas a dormitar e adormeceram. No meio da noite, ouviu-se um brado. Aí vem o esposo, ide ao seu encontro. Então, as virgens levantaram-se todas e começaram a preparar as lampadas. As insensatas disseram às prudentes, dai-nos do vosso azeite, que as nossas lampadas estão a apagar-se. Mas as prudentes responderam, talvez não chegue para nós e para vós, e de antes comprá-lo aos vendedores. Mas, enquanto foram comprá-lo, chegou o esposo. As que estavam preparadas entraram com ele para o banquete nupcial, e a porta fechou-se. Mais tarde, chegaram também as outras virgens e disseram, Senhor, Senhor, abre-nos a porta. Mas ele respondeu, em verdade vos digo, não vos conheço. Portanto, vigiai, porque não sabeis o dia nem a hora. Palavra da salvação. Estimados irmãos, ao celebrarmos hoje esta festa de Santa Edith Stein, o seu nome religioso, Teresa Benedita da Cruz, ao celebrarmos esta mulher padroeira da Europa, nós vemos como nela se realizou a palavra que acabamos de escutar. A palavra é sempre dirigida a cada um de nós e é para que ela se faça vida na nossa vida, para que ela se encarne segundo as nossas circunstâncias. Edith Stein, desde muito jovem, mergulhou na sua fé judia e viveu intensamente, enquanto criança, enquanto adolescente, viveu as suas tradições religiosas. Mas ao mergulhar na primeira juventude, ela, que era uma jovem tão inteligente, que era uma jovem que queria encontrar verdadeiros fundamentos para a sua fé e não os encontrando no judaísmo, abandonou a sua fé, mergulhou no mundo da descrença, entrou na universidade, investigou, sobretudo na área da filosofia, da pedagogia, das ciências políticas, uma mulher de uma grande cultura, mas nem aí, nesse mundo do conhecimento, da universidade, desse mundo do saber, nem aí ela encontrou a água que necessitava para matar a sede do seu coração, a sede que tinha de verdade, de absoluto, a sede que tinha de Deus. Não um Deus lei, não um Deus teórico, não um Deus feito de ideias, mas um Deus experimentável. Um Deus que ela pudesse sentir e experimentar no seu coração. E vai ser no encontro com Cristo, através de uns amigos da universidade, que ela se vai abrindo gradualmente à conversão à fé cristã. E então o Senhor chamou ao batismo e depois, como se não bastasse, também a chamou a mergulhar no deserto, na contemplação do Carmelo de Colônia, na Alemanha. Aí, fazendo-se carmelita, ela realizou, de forma muito próxima
aquilo que escutávamos na palavra do profeta Oseias: levar-te-ei ao deserto e falar-te-ei ao coração. A vida contemplativa no Carmelo é um deserto onde as irmãs se dedicam intensamente à oração. E foi esta sede de oração, de diálogo íntimo com Deus, que mobilizou esta jovem para que realizasse o máximo a que o seu coração estava chamado. Mas porque ela foi sempre uma virgem vigilante, à semelhança das virgens prudentes do Evangelho, ela teve sempre a chama da fé acesa. Mesmo quando ainda não vivia a fé cristã, ela nunca deixou de ser uma buscadora da verdade. E foi este amor à verdade que a levou ao encontro com Cristo, que é a suma verdade. E então vai ser nesta vida contemplativa que ela vai experimentar Cristo, o único caminho que conduz ao Pai. E assim faz a ponte entre a fé cristã e a fé judaica de seus pais. Por isso, esta é uma das razões pelas quais ela foi declarada padroeira da Europa, porque Santa Edith Stein faz pontes entre culturas, entre ciências e também entre religiões, porque quando todos, seja desde que perspectiva, tradição religiosa, espiritual, científica for, se todos andamos à procura da verdade, terminamos por nos encontrar sempre com Deus, que é a verdade perfeita. Mas o Senhor queria ainda pedir mais a esta mulher. À medida que as perseguições do nazismo ameaçavam cada vez mais a fé cristã e, sobretudo, o seu povo judeu, Edith Stein teve a valentia de criticar estes poderes opressores, estes poderes que não olhavam a meios para conseguir os seus fins. E esta dimensão profética, denunciadora de Edith Stein, custou-lhe a vida. E faz hoje, precisamente, 80 anos que ela deu a vida nos campos de concentração de Auschwitz, juntamente com muitos irmãos da sua religião, da sua primeira experiência religiosa. Ela foi martirizada às mãos do poder nazi. Mas Edith Stein tinha a consciência que, para ser fiel a Jesus, que ela amava tanto, porque também reconheceu que Jesus era um judeu como ela, também Jesus partilhou a mesma fé judaica que ela partilhou. Depois trouxe-nos a novidade do Evangelho, e Edith Stein fez um percurso muito semelhante ao de Jesus, e por isso ela se revia tanto nesta configuração com Cristo. E se Ele deu a vida por nós no alto da cruz, também Edith Stein se foi preparando no seu interior para dar a vida. O Senhor a ela pediu-lhe que a desse literalmente, mas a todos nós pede-nos que também demos a vida. Amar é dar a vida. Ser pai, ser mãe de família, educando verdadeiramente os seus filhos, vivendo os valores cristãos, isso é dar a vida. Praticar a caridade, estar atento aos mais pobres, aos mais necessitados, isso é dar a vida. Estar próximo dos sós, dos doentes, isso é dar a vida. Há tantas formas de dar a vida. Também nós, sacerdotes consagrados, estamos chamados a dar a vida, a pôr-nos sempre ao lugar daqueles que mais necessitam desta presença compassiva de Jesus. E por isso os mártires de todos os tempos são sempre para nós um estímulo. Se eles tiveram esta valentia de a dar ao longo da sua existência e depois dando-a literalmente, também nós nos devemos sentir interpelados a sermos profundamente generosos, a não nos pormos a racionalizar demasiado e a perguntar: bom, se o outro sofre, se calhar
é porque ele não atuou na vida. Se ele é pobre, é porque não trabalhou como devia. Se. Nós somos muito dados a fazer estes racionalismos. Mas, sejam quais forem as razões, se alguém sofre, o cristão há de estar junto dele. Porque era assim que Jesus fazia. Não se punha a fazer racionalizações, mas aproximava-se, usava de amor, de compaixão. E assim é imitar estas virgens prudentes, sempre vigilantes, aproveitando todas as circunstâncias da vida para amar, para fazer o bem. Porque há sempre uma responsabilidade que é única, que é de cada um de nós. Ou nós fazemos o bem que está nas nossas mãos, ou ninguém o fará por nós. Por isso é que o noivo foi tão duro com as virgens insensatas. A porta fechou-se, elas bateram à porta e ele disse: eu não vos conheço. Porque não estivestes atentas, vigilantes, desperdiçastes o tempo para exercitar a fé, a esperança e, sobretudo, a caridade. Que o Senhor, quando nos chamar ao seu encontro, que nos encontre sempre vigilantes, atentos, como estas virgens prudentes do Evangelho, como Santa Edith Stein e tantos outros santos e santas da vida da Igreja, que nós devemos conhecer, porque são para nós um estímulo para fazermos também da nossa vida uma doação constante. Irmãs e irmãos, na festa de Santa Edith Stein, padroeira da Europa, então, Isabel e o nono, não é? Não. Como é que chama? Arthur. Ocorrendo o aniversário da celebração do sacramento de matrimónio da Isabel e do Arthur, em que unistes as vossas vidas com um vínculo indissolúvel, desejais agora renovar diante do Senhor os compromissos que então assumistes, a fim de que estes compromissos sejam confirmados com a graça divina. Orai nos momentos de silêncio ao Senhor no íntimo do vosso coração. Fortalecei e santificai, Senhor, o amor dos vossos servos, para que, entregando um ao outro estas alianças em sinal de fidelidade, progridam sempre na graça do sacramento, por Cristo nosso Senhor. O Senhor vos guarde em todos os dias da vossa vida. Seja o vosso conforto na tristeza e auxílio na prosperidade. E encha a vossa casa com a abundância das suas bênçãos. Por Cristo nosso Senhor. Então, muitas felicidades na recordação do Santo Padre. Irmãos, na festa de Santa Edith Stein, padroeira da Europa, que pediu para ser chamada Teresa Benedita da Cruz e sofreu o martírio por amor a Cristo
e aos seus irmãos judeus, oremos a Deus Pai Todo-Poderoso, dizendo: nós vos rogamos, ouvi-nos, Senhor. Por todos os homens e mulheres que amam a Cristo e a sua Igreja, para que por intercessão de Santa Teresa Benedita da Cruz, recebam de Deus a graça de vencer, como ela, o gigante Golias, oremos. Nós vos rogamos, ouvi-nos, Senhor. Por todos os cristãos e cristãs nascidos de pais judeus, para que por intercessão de Santa Edith Stein, também eles encontrem o crucificado e, como ela, vivam a sua lei, oremos. Nós vos rogamos, ouvi-nos, Senhor. Pela paz no mundo, em especial pelas vítimas do conflito na Ucrânia, para que o Senhor ensine o mundo a amar a paz, a construí-la e a defendê-la, e contra as premissas de guerra que continuamente renascem, leve os decisores políticos a construírem um mundo novo, oremos. Nós vos rogamos, ouvi-nos, Senhor. Por todos os que se entregam ao estudo da filosofia, para que por intercessão de Santa Teresa Benedita da Cruz, descubram a verdade que é Cristo e o seu apelo à santidade, oremos. Nós vos rogamos, ouvi-nos, Senhor. Pelas irmãs carmelitas de toda a Europa e do mundo inteiro, para que por intercessão de Santa Edith Stein, nos digam com alegria que a cruz foi levantada para nos mostrar o céu, oremos. Nós vos rogamos, ouvi-nos, Senhor. Pela nossa comunidade e por todas as outras, para que por intercessão de Santa Teresa Benedita da Cruz, Deus nos conceda a graça de imitar a fortaleza cristã desta Virgem e Mártir, oremos. Nós vos rogamos, ouvi-nos, Senhor. Deus Todo-Poderoso e Eterno, vindo em auxílio do vosso povo suplicante e por intercessão da Virgem e Mártir Santa Edith Stein, concedei-lhe as graças que vos pede com fé. Por Cristo nosso Senhor. Orai, irmãos, para que este meu e vosso sacrifício seja agradável e aceite por Deus Pai Todo-Poderoso.
Aceitai, Senhor, os dons que trazemos ao vosso altar na festa da mártir Santa Teresa Benedita, e assim como levastes à perfeição os sacrifícios da antiga aliança, tornai presente o único sacrifício que o vosso Filho vos ofereceu com o seu sangue. Ele que vive e reina pelos séculos dos séculos. O Senhor esteja convosco. Corações ao alto. Demos graças ao Senhor nosso Deus. Senhor, Pai Santo, Deus eterno e omnipotente, é verdadeiramente nosso dever, é nossa salvação, dar-vos graças sempre e em toda a parte. Vós sois glorificado no louvor dos vossos santos, e tudo o que veneramos no seu glorioso martírio é obra do vosso poder admirável. De vós procede o ardor da sua fé, a firmeza da sua esperança e o triunfo do seu combate por nosso Senhor Jesus Cristo. Por ele, todas as criaturas na terra e no céu vos adoram cantando um cântico novo. E também nós... Ó Senhor, sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão. E dando graças, partiu e deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei. Isto é o meu corpo que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice, de novo vos deu graças e deu-o aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação, e vos damos graças porque nos admitistes à vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo,
sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja, dispersa por toda a terra, e tornai-a perfeita na caridade, em comunhão com o nosso Papa Francisco, o nosso Bispo José e todos os ministros sagrados. Lembrai-vos também dos outros nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição e de todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo. Admiti-os na luz da vossa presença. Tende misericórdia de nós, Senhor, e dai-nos a graça de participar na vida eterna, como a Virgem Santa Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, os bem-aventurados apóstolos, Santa Teresa Benedita da Cruz e todos os santos que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos os vossos louvores por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, por todos os séculos dos séculos. Amém. E como irmãos da mesma família, rezemos juntos ao Pai a oração que Jesus nos ensinou. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo mal, Senhor, dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, que dissestes aos vossos apóstolos, deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dai-lhe a união e a paz, segundo a vossa vontade. Vós que viveis e reinais pelos séculos dos séculos. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, não sou digno que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. A Sagrada Comunhão será distribuída apenas na mão. Communion shall be received in the hand only. La Sagrada Comunión se distribuirá solamente en la mano. Amén.
Oremos. Concedei, Pai misericordioso, que celebrando a festa de Santa Teresa Benedita, recebamos em nossos corações os frutos celestes da árvore da cruz, de modo que, seguindo fielmente a Cristo na terra, mereçamos comer da árvore da vida no reino celeste. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Passo agora a bênção dos objetos religiosos. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos e fazei que, levando consigo estes símbolos de fé e piedade, sobre os quais invocamos a vossa bênção, se vão transformando à imagem do vosso Filho, Ele que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Abençoa-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Ide em paz e o Senhor vos acompanhe.